também acho, também acho, mas... Mata logo, mata logo. Não, mata eu não. Fox é quem? Tem que já mirar aqui, ó. Cadê? Ele está na minha mira. Vamos matar seu troço. Vamos matar um cara que susto da bunda. Não, eu tô trocando aqui minha arma. Porque... Gostei desse mapa, esse mapa. Esse mapa ele é... Quem é o detetive? Sou eu. É o Zero. Posso andar junto contigo, Harry? É o Uncle Zero. Vamos lá, detetive. Pode, porque você parece um fantasma camarada. Caralho, que merda é essa? Caralho, eu saí de aqui, velho. Foi o amarelo ali, hein? Caralho, olha o Thomas atirando em mim, cara. Não, eu vi você atirando. Eu atirei no Fox, cara. Ué, por quê? Caraca, o cara morreu aqui agora. O Didi morreu aqui agora, mas de alguém tá lá em cima, ó. É alguém que atirou de Sam. Não sou eu, não, cara. Eu tô escondido. Eu só tô achando aquela arma nojenta. É, mas tá dando a cara por quê, isso? Acho que é o Davi, hein? Eu acho que é o Davi. Eu? Vi nada! Tá vendo, né, o Chico? Por que você tá... Todo mundo tá jogando Battleground. Caralho, o Chico é o tigre do Sucrilhos? NW. Por que você tá muito quietinho, Torras? NW. Porque eu tô procurando arma, você tá vendo que tem pistola na mão? Eita, o que foi isso? De pistola, irmão! Ah, mas são dois, né, querido? São dois, né, querido? Peraí, quem que era criminoso aí? Rapaz, eu dei as costas... Ai, me deram tiro! Quem foi? Cara, que loucura! Tá, galera, me atiraram por trás aqui! Foi o Santos, né, velho? É de cima, quem tá ali em cima? É quem? Quem tá ali em cima é o criminoso! É o Sam? É o Rio. Ó, mataram o Chico. Chico, lá no baixo, sente, cara. Mano, cu. Porra, David Jones. David Jones. Ué? Que louco, velho? Tu matou o Fox? Não. Que isso, cara? Eu tava aqui em cima quando ele morreu. Caraca, eu tinha certeza absoluta que era você que tinha matado o Fox. Ah, deve ser o Sam. Ai, então me deu um tiro de sniper. Ai. Que isso, bicho? então me deu um tiro de sniper aqui, tem que pular. É o Sam com certeza, esse puto, cadê? Como que tá andando com o. É o Sam. O cavaco tá andando com esse troço cabeçudo aí. É o Sam, Chico. Não, o cavaco morreu. Cara, meu bicho é da hora, velho. Mano, eu esqueci o nome dessa porra, velho. Eu não sei que merda é essa, não. Do bonequinho do cavaco. É. E rapaz. É o Mr. Miss. Tá no prédio lá em cima. Achou? Aham. Mata ele aí. Perto o tigre em você, Chico. Tô tomando. Strafa, Chico. Cura. Medkit. Caraca, que safado. Vai rolar o Beto hoje? Só tem ao vivo? Ih, não, hoje não. Hoje é Masterchef. Ah, é verdade. Não, eu tô vivo também, Chico. Também tô vivo. Tá, ele tá no prédio. Ele tá no prédio? Tá aqui, ó. Cuidado que ele tem a porra da... Ele tem explosões. Tá, vida que tem. Tá tudo sniper aqui, mano. Isso é um probleminha. Ih, rapaz. Filha da puta! Matei. Não era o Sam. Ué? O Sniper matou o David Jones ali no meio, ali, véi. Gente, quem era aquele bicho de cabeça azul? Não era um deles. Mas, porra, tem mais ainda. Gente, quem era? Quem é o bicho de cabeça de azul? Quem é essa merda aqui? Ih, rapaz. Tem duas pessoas com a mesma skin, mano. Acho que o Didi... Vamos mudar. Tem dois Mr. Cara... Vou mudar. Onde vou botar tá o Naruto? Humilhante. Pode crer, tinha dois. Olha lá, tinha dois, cara. Agora que eu entendi. É. Eu achei que esse salafrário tava morto. Me enganou. Cai na trap. É isso, rapaz. Olha que vergonha. Cai na trap. Chico, por que você tá mirando em mim, Chico? Fui tapeado. Tá é lógico, mas você tá mirando em mim, cara. Fui tapeado. É... Segura o shift pra atirar, dá um taque no shift pra atirar. E aí, tô rolando. Ei, Chico. Não, usou o zero indo, Chico. Não sei o quê? Não, vem cá, então. Vamos conversar de igual pra igual. Olha, eu acho que já passaram round, muitos rounds e o Fox é inocente. Eu acho que é bom matar ele, hein. O Fox é a hora de assassinar. Ô, Fox, me mata aí na... Já pra tirar dúvida. Nossa, olha isso, de graça. Morreu. Eu acho que é a hora de matar o Fox. De graça total. Ah, ele era inocente. Ó. Mas merece. Porra, gostei da nossa. Merece mesmo. É o Harry Potter? Acho que não devia nem se arrepender. Vocês viram o que o Cavaco fez na outra partida, hein? Mas na outra partida eu
cara realmente era calculado. Que eu tô achando, eu tô procurando arma, velho. Até aí, dava. Eu morri, vai não, dava. É o Randy Potter com 11 anos. Não, é o Randy Potter. Não, Potter. Cuidado não com os assassinos. É o João Kleber falando. É, então. Harry Potter. Vai. É o Randy Potter, é o Randy Potter, Randy Potter. Olha o susto dele. Eita! Ó, ó, o Mr. Miss ali em cima, o cavaco. Se eu morrer, foi de Jim. Ah, não, se eu morrer, é o cavaco, certeza. Certeza. Bom, tem. Segura que eu tô falando. Pessoal. Mas ô, Machi, esse Mr. sei lá o que é de onde essa porra? É do Rick and Morty. Tô com medo de tudo quando eu. Ah, Rick and Morty. Eu nunca vi Rick and Morty. As ações. Ó, caralho. Julgamento? Torraça vai fazer julgamento? Eita, rapaz. Não, caralho. Eu tô ficando com medo. Eita, eita, tacando granada aí. Ai! Eita porra! Eu vou morrer. Por que tu fez isso, Arma X? Porque você disse sobe não, eu te derrubei. Caralho! Que vida, mano! Ah, tomou dano, foi mal. 25! Eu caí no brincadeira! Começou o tiro, ó, muito caralho, tiro! Caralho! Mataram o cavaco! É muito tiro! Mataram o cavaco? Mas não era! Esse detetive tá... Eu falei pra cuidar com o DJ! Presta atenção! DJ tá muito calado! Eu tô aqui no meio de vocês, gente! Que isso? Caralho, acusações jogadas assim! Sem nenhum fundamento! É, suspeita de mim, né? Eu tô com 20 de vida aqui, a porra do Arma X me quase deu bala de graça! Eu não te dei bala! É, me derrubou lá! Foi mentão, só pra ele machucar! Opa! Aí! Alguém me ajudou a matar o Arma X, viu? Zero, tinha zero! Então Arma X, o cavaco não morreu, não? O plano do Didi pra me assassinar, né? É, velho? Então me mata. Vamos trocar nossas views aí, views. Minhas views. Nossas views? Views. Não, não, eu tenho muito mais que você. É verdade. Eita, porra! Eita, porra! É aqui no canto, é metralhadora. Torraça é muito burro. Torraça é o pior detetive que tem nessa merda, cara. Sai daqui. Ó, é o zero era, hein? O zero era, beleza. Imbecil, mané. Boa. Não, o Caio tá um momento, eu falei no início do round. Pera aí, o Caio tá vivo ainda? Não, morreu. Eu tô raça, é um imbecil. Que isso, rapaz? Arma X, tá vivo? Mata o Didi logo, então. Eu tô, não posso. Filha da puta, mano. Não é, ah, era ele mesmo. Era. Mano, eu vou matar o Didi tanto agora, mano. Sabia que a minha intuição tava certa. Sabia. Que porra de que é essa, Jota? Ele desceu da torre, o cara que deu tiro na torre desceu, é suspeito. Era o Piccolas, era o Piccolas. Quem é? A Machis. Mata o Piccolas ou não? Pra quê, mano? Tô aqui do lado dele, DJ. Não, deixa ele aí, não mata não. Calma. Eu tô querendo saber cadê o Sam. Tô aqui na torre em cima, aqui, ó. Não, não vou matar. O que você tá fazendo aí, Sam? Aqui, atrás de ti, ó. Tá. O Sam tá lá no lado da torre, viu? É, né? É o Chico mesmo. Por que você acha que é o Chico? A Machi morreu e ele era inocente. Ih, mata o Chico. Não era! Pode matar o Chico. É o Chico. Então mata o Chico, cadê ele? Eu tô com essa porra dessa chave. A Zara passou as férias aqui, então. Perfeito. Ah, eu tô vendo 12, hein? Sou eu que atirei. O Chico tá lá em cima. Não vou atirar. Pega esse puto. Cadê o Chico? Tá, defende a entrada aí, cavaco. Bem dormido. Mano, o Chico, eu tô do teu lado, cara. Não tinha como. Ai, Caio, para não. Você é muito burro. Para não. Ué, se eu morrer, o cavaco. Ó, o Torraça aqui tá estranho, hein? Ah, eu tô. Gente, é o Chico. Mata essa desgraça. O Torraça tá estranho, mas é o Chico. É o Chico tá calado. Eu não sou burro, não. Eu tentei matar ele, mano. Olha lá, ó. Olha lá, tá dentro. Gente, cadê o Chico, galera? Ali em cima, ali, ó. Não era. Ué, não? Cara, tem que olhar o... Ô, Torraça, olha o corpo ali, Torraça. Gente, tem gente na torre lá, atirando em mim aqui, ó. Corpo, galera, vamos lá, hein. Se não for o Chico, é o Torraça. É, era. Aqui não, pô, mas não apareceu nada aqui, não. É traidor. Aqui não apareceu, Não, é traidor, você acabei de olhar aqui. Traidor. Então o Chico era, tá certo. Boa. Ó, o cavaco subiu na torre e depois eu não escutei mais o cavaco. Não, eu tô aqui, cara, deram um tiro no sangue de sniper na minha frente, velho. Alguém jogou fumaça desse canto aqui, ó.
Tá. Cadê aqui, o gato? Ah, é o... As Arias. Cadê o gato? Cadê o Caio? Zarya... Zarya Dark. É a Zarya. Zarya Baiana. Acho que é o Arma X, hein? É, cadê o Cavaco? Zarya. Arma X morreu, o Chico matou ele. Ih, rapaz. Caralho, eu não acredito. Ô, oh, o Cavaco falou, eu tô aqui, mas não tá em lugar nenhum esse Cavaco. Eu vou morrer aqui, detetive! Quem morreu? O Scorpion aqui, eu tô raça aqui, eu tô mordido de silenciador. Morreu aí, ó, o Scorpion, do lado do carro aí, ó. Alguém, ó. Socorro! Não preciso olhar, cara. Eu tô aqui! Cara, tá em cima da porra da torre, cara! Sniper! Esse barulho aí, bicho! Cadê essa porra desse sniper? Tão na torre, tô vendo. É o Sam essa porra, né? Pô, eu não sei se o Sam tá vivo ainda, acho que o Sam não tá vivo. Cara, é o Cavaco essa merda, cara, é o Cavaco! Eu vi o Sam morrer aqui na minha frente. O Sam morreu, gente. Foi você que matou. É, exatamente. Ai, quem tá subindo aqui? Sou eu, seu arrombado! Ai, como é que desce agora? Fiquei preso! Galera, vem aqui pra torre, cavaco, porra! Tá nervoso. Caraca, o cavaco. Nossa, eu tomei dano da queda, viu? Ah, eu tomei dano da queda também, cara. Porra, tá muito escroto isso. Vem aqui, ô Caio, vem. Bora. Eu não sabia usar isso. Onde é? Plano 2018. É aqui, vamos subir aqui. Tô olhando, tira, hein? Calma, cavaco. Vai lá, já sobe, viu, atira. Calma, rapaz. Calma, rapaz. Isso. Tá difícil, hein, Caio? Não dá, mano, a mira não chega lá. A mira fica no meio. Tá, tô vendo que tá meio difícil. A mira fica no meio quando você sobe, mano. Quem é o puto que tá ali, o Arma X? Não, é o cavaco. Cuidado mesmo. Que tá caindo uma granada aí, ó. Pegou, morreu, pô. Nossa, zero cheio das coisas erradas, mano. Então. Ué, cê, não dá pra gente acertar esse puto. Não dá. Não dá pra gente acertar, ele não quer sair, vai esperar ele sair, vai perder o tempo. Ficar nessa meinha do caralho aí, vai tomando cu. Quem tá na aqui, meinha, ó. Cara? Não sou eu, velho. Aham. Uhum. Tá aqui só. Azul. Vou ficar aqui sentado aqui, fazendo meus halteres. Tá alterado, cara? Tô alterado. Pega a vassoura, cara. Pega a vassoura. Rapaz. Pô, se o tempo acabar e o assassino não descer, ele perde, é isso? Sim, é, sim. Ah, então ele vai ter que descer em algum momento aí. Isso que eu peguei. Nossa, nem faz barulho. É muito cara de pau, cavaco. Caralho, careca. Caralho. Isso aqui, velho, que eu peguei, cara. Matei. Aê! Isso aí que eu peguei. Caraca, o cavaco comprou um negócio mó. Que merda era essa que tu comprou? Caraca, arma que alienígena, mané. Arma azul, arma alienígena, louco.